Olá, crianças, bom dia. Sou a professora Vivian, professora de arte, e hoje eu vou utilizar a apostila. Nós vamos falar de dois artistas muito conhecidos, Di Cavalcanti e se destacaram. Alguns tipos de destaque são retratos de família. Por que que vocês acham que eles gostavam de pintar retratos de famílias? Vocês sabiam que todas as pessoas gostariam e gostam e querem participar de uma família? Elas têm a necessidade social deste convívio. Então, todos nós precisamos e queremos participar de uma família. E com isso, nós vamos conhecer as obras de Di Cavalcanti. Na sua prancha tem aí a obra de Di Cavalcanti, Família na Praia, 1900, Rembrandt. Apresentadas na prancha, qual é a diferença de uma para outra? A de Rembrandt, a obra de Rembrandt, ele tem uma diferença de tempo muito longo das obras de Di Cavalcanti. Dá para vocês perceberem assim que vocês começam a observar a obra de arte, ok? O estilo de Di Cavalcanti também ele é bem diferente do estilo de Rembrandt, de família. E aí eles desenhavam as famílias, como que elas eram. O tempo foi se modificando, mas ainda permanecem famílias com suas especificações, suas diferenças, mas continuam sendo famílias, tá? De hoje que vocês façam um desenho da sua família. E se preferir, melhor é que vocês façam esse desenho da família de vocês em um momento que vocês estejam bem alegres, bem felizes, juntos, unidos. Assim como estava a família de Cavalcanti e como estava também a família de Rembrandt. Não se esqueça, desafio dado, desafio cumprido. Assim que vocês fizerem a ilustração, um desenho da família de vocês, tire uma foto e poste no nosso WhatsApp. E essa foi a nossa aula de hoje. Um beijo no coração. Tchau, tchau.